Hoje é dia 7 de dezembro de 2020 e esse é o último podcast do ano. O último do ano. Talvez até o último do canal. Por quê? Porque não sei se a plataforma vai suportar o que será dito aqui. Não sei se haverá ou não denúncias em massa a respeito do que será dito aqui. E não sei se, francamente, eu terei disposição depois da virada desse ano. Eu tô cansado, essa aqui é a realidade. Eu estou cansado. Quando eu criei o canal, o objetivo não era querer mudar alguma coisa no mundo, apesar de que indiretamente nós mudamos, pelo menos a vida e o mundo de algumas pessoas. Isso é o principal objetivo. E esse objetivo ele foi conquistado, está sendo conquistado a cada dia. Acontece que nós temos objetivos para trilhar e temos que focar nesses objetivos, porque eles não vêm sozinhos. Nós temos que nos agarrar nas nossas estratégias e conquistar isso o mais rápido possível. Amigos, é o fim, né? É o fim. O fim dos tempos está aí. Só que a caminhada para o fim dos tempos demora muito. E durante a caminhada acontece coisas como as que a gente vê, as coisas terríveis que a gente vê, como essa aí que eu vou falar no canal. Mas óbvio que muitos dos senhores já sabem, já viram a notícia, já viram o vídeo, já viram as homenagens ao policial que foi morto em combate. Lógico que vocês já viram. Alguns senhores já estão até cansados de saber, mas eu quero dar um pitaco sobre isso aí. Eu vou ler a matéria. Posteriormente vou ler um comentário aqui no canal, um comentário aqui no canal, e a gente vai discorrer sobre isso aí, ok? Vamos lá. Eu vou abrir aqui a página do Google, vou lá na Globo Lixo, ao site do G1, e vou ler a matéria. PM morto ao tentar evitar assalto em mesquita é enterrado. O cabo Derinaldo Cardoso dos Santos tentou impedir um assalto a uma loja no centro do município. Um dos homens que participou do crime foi preso ainda na sexta-feira. Senhores, vou ler de novo. Tentou impedir o assalto. Ele tentou fazer o serviço dele. O cabo Derinaldo Cardoso dos Santos, morto durante um assalto a uma loja, Casa e Vídeo em Mesquita, na Baixada Fluminense, na sexta-feira, foi enterrado neste sábado, dia 5. O enterro aconteceu às 16 na capela 6 do cemitério Jardim da Saudade, em Sulacap, na zona oeste do Rio. Nesta sexta-feira, dia 4, Johnny Silva Quirino da Cruz foi preso como um dos suspeitos de ter participado da tentativa de assalto que terminou com a morte do cabo da Polícia Militar. O caso foi levado para o 54º DP Belford Roxo. Derinaldo, de 34 anos, trabalhava no 20º Batalhão e chegou a ser levado para o Hospital Geral de Nova Iguaçu, em estado gravíssimo, e passou por uma cirurgia de emergência. Ele estava internado no Centro de Tratamento Intensivo, CTI, da unidade e não resistiu aos ferimentos. O cabo Cardoso, que completaria 10 anos na corporação no próximo mês, deixa esposa e 2 filhos. Prestem bem atenção nessa informação, esposa e 2 filhos. Outra pessoa que estava na loja chegou a ser baleada na coxa. Preste atenção nesta informação também. Não esqueça, outra pessoa que estava na loja chegou a ser baleada na coxa, mas foi medicada e recebeu alta. De acordo com a Polícia Militar, os bandidos fugiram e chegaram a roubar. Preste atenção nessa outra informação. Bandidos fugiram e chegaram a roubar um veículo da prefeitura da cidade, levando os ocupantes reféns. Não esqueça dessa informação também. Levando os ocupantes reféns. Mais tarde, eles foram liberados e o carro abandonado pelos criminosos na Avenida Brasil, na altura de Realengo. Ainda na noite de sexta, policiais militares receberam a denúncia de que a arma usada no crime estava escondida em uma localidade em Padre Miguel, na zona oeste do Rio. No endereço indicado, os agentes encontraram um revólver calibre 38 com numeração raspada e 5 munições. Bom, essa é a matéria. Essa é a matéria. Senhores, agora eu vou lá ler o comentário que recebi no post da comunidade agora há pouco. Mas antes de chegar lá no post,
Eu quero dar uma colher de chá pra alguns inscritos aqui no canal. Quero dar uma colher de chá. De fato, eu vou dar uma colher de chá. Senhores, se vocês são inocentes ainda, eles estão na fase do Blue Pill, estão acompanhando o canal ao longo desse ano inteiro aqui, mas ainda não assimilaram o que, que é a realidade, de fato. Eu, mesmo eu tendo trazido todos os exemplos, mesmo tendo trazido todas as visões, mesmo depois de tantas lives, de todas as participações, de tantas visões diferentes, se os senhores não tiveram a noção da realidade ainda, eu peço por gentileza que os senhores se desinscrevam no canal e vão viver a fantasia dos senhores em outro lugar. Aqui não é lugar de fantasiar nada. Aqui é lugar de enxergar a realidade. Talvez algumas pessoas tenham dificuldade de enxergar a realidade porque ela ainda não chegou. Ela ainda não bateu a sua porta e não te deu um socão no queixo ainda. Mas não é necessário que essa parte dura da realidade bata na sua porta e ao atender você tome um soco no queixo. Não é necessário. Você pode aprender, você pode enxergar e você pode viver ela pelo amor, cara. Não precisa ser pela dor. Mas já falavam no exército pra mim isso, que ninguém aprende pelo amor. É incrível, impressionante, ninguém aprende pelo amor. Todo mundo quer a dor. Aí quando a dor chega, fica choramingando. Então, se você tá aí no canal já há um ano, e tá acompanhando os canais também, tá vendo esse monte de notícias, esse monte de coisas acontecendo, e você ainda é inocente, meu amigo, procure outro canal. Procure outro conteúdo. Procure canais de stand-up, canais de P-Way, outros canais. Você está no lugar errado. Você está no lugar errado. Ok? Porque este caso aqui que eu acabei de ler, e os senhores viram, acontece todo dia. E acontece todo dia, não é todo dia este ano. Acontece todo dia há 30 anos, ou até mais. Estou chutando aqui, mas eu tenho certeza que é até mais. E nada mudou, apenas piorou. O que nós fazemos aqui é simplesmente esfregar na cara dos senhores isso aqui. E mostrar que os senhores ainda moram aqui. O problema dos senhores ainda é aqui. Agora, se o senhor não quer enxergar, tudo bem. Se o senhor não venha aonde as pessoas enxergam, querer cegá-las. Porque daí o senhor está sendo um bata de um sacana. Mas eu vou ver o comentário aqui de um cara que me parece ter uma inocência muito grande. Me parece. Rapaz escreve assim na comunidade. Depois de eu... Eu vou até ler o meu post na comunidade. Eu vou até ler. Vou até ler. Porque a gente não sabe, né? Vai ver a publicação excluída, sei lá, acontece alguma coisa. Vamos lá, vamos ler. Não tem problema não. Se você não viu essa publicação, vai lá ver. Eu vou ler aqui. Só tô abrindo aqui. Abri. Tudo bem. Eu coloquei aqui a foto do indivíduo que se entregou. Dizem que se entregou. E confessou, né? Que matou o policial dentro do mercado. Aquele vídeo mesmo que você viu. O cara dando um tiro a queima-roupa no policial. Então eu escrevi assim, ó. O bandido que matou o policial com um tiro a queima-roupa em São Paulo foi preso. Sim, preso. Vocês sabem que eu não prenderia nunca um cidadão desse. Um sujeito desse. Cidadão não é. Sabe o que vai acontecer com ele agora? Vai virar rei na cadeia. Pois quem mata policial tem o melhor tratamento na prisão. Pelos próprios prisioneiros. Ele é rei. Ele matou um cana, né? Como eles dizem. É isso que acontece quando se faz jus à bandidolatria. Não existe olho por olho mais. Aí, era no mínimo uma semana de tortura seguida de execução. Mas eu é que sou o ruim. Ele que é o bonzinho. Ele que é o bonzinho, né? Esse cidadão aqui, ó, esse sujeito aqui é o bonzinho. Ele que saiu de casa com um revólver na mão. Foi até o mercado. Tentar o assalto. Não deu certo, porque a polícia chegou pra fazer o trabalho dela. O trabalho que eu e você pagamos, tá? Eu e você pagamos, o inocente. Nós pagamos a polícia fazer isso. Ela nem sempre consegue, mas quando consegue, tem que ser aplaudida. Aí o policial chegou lá, o covardão deu um tiro a queima-roupa na cabeça do policial. E pelo que eu entendo de alguma coisa, a última coisa que esse policial conseguiu ver
foi o rosto da mulher e dos filhos, antes de morrer. Só que esse cara que matou, que ele vai ver um monte de coisa ainda, viu? Ele vai ver muito Natal, ele vai ver muito Ano Novo, ele vai ver o aniversário dele várias vezes, inclusive. Ele vai fumar um beckzinho, ele vai ter acesso à internet, ele vai comer. Provavelmente ele fará sexo porque ele vai sair da cadeia um dia, não vai ficar pra sempre na cadeia. Nós sabemos como funciona. A família dele tá de boa. E a família do polícia? E a família do Cabo Cardoso? A família dele tá destruída, cara. Tá destruída. Acabou. Esse trauma aí, esses meninos aí vão carregar pra sempre. Essas crianças vão carregar pra sempre. Porque esse vídeo nunca mais vai sair da internet. Uma hora eles vão ver esse vídeo. Você já imaginou, amigo? Você, dona do comentário que eu vou ler daqui a pouco. O que essa criança aí vai sentir pro resto da vida dela quando ela vê aquela imagem? Você já imaginou? Eu sei o que ele vai sentir, porque eu sinto todo dia. Eu vi o meu irmão morrer do mesmo jeito. Só que meu irmão não tomou um tiro na cabeça. Meu irmão tomou 14. Na frente da mãe dele. Na frente do irmão dele. A gente não pode fazer nada. O cara morreu. Depois de 15 anos, ele morreu. Da mesma forma, mas viveu 15 anos. É justo? É? Vou lá ler o teu comentário. Depois que eu fiz a publicação, o jovem exerceu o direito, né, de comentar. Foi educado. Mas me coloca um comentário muito inocente, na minha opinião. Muito inocente. E é direito dele também ter a sua opinião. Mas eu não concordo. Nem um pouco. Ele diz assim: só lhe pergunto uma coisa. Como Deus irá nos perdoar se nós não fazemos o mesmo com o próximo? Quer dizer, eu tenho que perdoar o bandido. O cara que matou o cabo lá. O cara que matou o policial. As pessoas têm que perdoar ele, porque ele pode cometer um erro, né? Ah não, Lorde, mas escuta aqui. Perdoar não significa não fazer justiça. Nós podemos perdoá-lo, mas vamos aplicar a lei nas costas desse indivíduo. Não, eu te perdoo, mas você será punido. Meu jovem, você aí que colocou esse comentário. Esse cara, quando saiu de casa pra roubar, ele saiu com o intuito: conseguir o dinheiro a qualquer custo. Muitos desses caras fazem até vídeos nos seus celulares dizendo o que vão fazer antes. E quando conseguem, fazem vídeos de novo dizendo e festejando a sua obra. Porque roubaram tantos mil, porque mataram alguém. Hã? Isso acontece. Então, você acha que por algum segundo na cabeça deste vagabundo, ele pediu, ele sequer sentiu um pouquinho de desejo de pedir perdão para alguém? Você acha que ele sabia? Você acha que ele se... Sabia, não. Você acha que ele se importa? Você acha que ele se importou na hora que ele deu o tiro, que ceifou a vida do policial? Você acha que ele se importou se o cara tinha mulher, se o cara tinha filhos? Se era aquele cara ali, o único alicerce da família? Você acha que ele se importou? Ele não se importou, meu brother. Ele não se importou. Ele se importou ali em vencer a guerra. Ele propôs a guerra e se importou em vencê-la. Ele trouxe a guerra. Não foi o policial. Não foi o policial. Foi ele. Foi os comparsas dele. Você acha que ele tá arrependido? Hã? Quando ele chegar na prisão, os prisioneiros vão carregar ele no colo. Na hora ali, ele mesmo vai se vangloriar do feito. Matei mesmo. Você acha que eles não fazem isso? Você não conhece o país que você tá, cara? Eu já vou falar de Deus aqui. Já falo de Deus. Mas vamos falar do que a gente consegue tocar. Do que a gente consegue ver. Que é uma característica do ser humano. Você acha que ele se importou, meu amigo? Ah, mas ele se entregou. É o que falam, né? Que ele se entregou. Alguns dizem que ele foi preso, não sabemos, mas tudo bem. Ele se entregou, ele deve estar arrependido. Ele se entregou para não morrer.
porque ele sabia que os caras iam atrás dele e iam matar ele. Ele se entregou pra não morrer. Não porque ele tava arrependido. Ah, mas nós temos que pedir perdão. Ok. Ok. Então vamos analisar o caso. Será que ele merece o perdão? Que ele tirou a vida de uma pessoa que estava imbuída em proteger aqueles que são indefesos, que somos nós. Eu, a causa nobre, arriscando a vida para proteger a minha. Só por isso ele não merece o perdão. Só por isso aí. Eu não vou nem tocar no tocante de que o agente da lei era pai de família. Não vou nem tocar nessa parte. Só por essa parte também não tem perdão. Mas não precisa. Não precisa tocar aí. O que eu falo do perdão aqui? Você já viu meu podcast que eu falo do perdão? Você cometeu um crime. Um crime ou um erro, cometeu um erro qualquer. Então primeiro você se arrepende de coração daquilo que você fez. Puta, eu fiz cagada. Eu fiz cagada, cara. Aí você vai lá e confessa o que você fez. Se for um crime, confessa. Se for um erro pra qualquer pessoa, confessa. Olha, eu cometi um erro aqui, tá? Estou arrependido. Estou propenso a receber a punição. Você se arrepende de coração. Você confessa. Você paga pelo crime sem dizer um A. E quem vai dizer alguma coisa a respeito de perdão é a vítima, não você. Você pode até pedir. É direito seu pedir. E é direito dela dizer não. Como também é direito de dizer sim, se quiser. Você tá entendendo, cara? Você tá entendendo? Aí você diz assim, ó, como Deus irá nos perdoar? Agora eu vou chegar naquela parte da qual eu sempre digo que se Deus for este aí que as igrejas pregam, eu não acredito nele. E pra mim ele é muito melhor do que isso aí. Mas muito melhor do que isso aí. Esse pra mim aí é fantasioso. Esse aí é tipo Papai Noel. Esses daí que os pastores vivem pregando aí pra... A maioria deles, né? Não são todos também. A maioria dos pastores vivem aí escravizando seus fiéis. Esse que eles falam, esse aí pra mim é Papai Noel. Agora, você acha que eu tô preocupado com o perdão de Deus? Você acha que eu estou preocupado com isso? Eu estou preocupado, meu camarada, em acordar todo dia e fazer o que eu tenho que fazer, ir pro meu trabalho, ir pra minha faculdade, tocar minha vida, sem ser assassinado por um bandido por causa de um relógio. É isso que eu tô preocupado. É com isso que eu tô preocupado, tô no Brasil. Por que muitas pessoas vão embora do Brasil? É só porque não tem emprego? Não. Tem cara que morava aqui, no Brasil, e era podre de rico, meu rapaz. Tinha dinheiro, tem status. Só que o cara tinha medo. Porque a violência é demais aqui. O cara abandona tudo isso aqui e vai viver uma vida comum fora. Só que lá ele tem segurança, lá ele tem qualidade de vida. Aqui, só que nos resta é medo. Aí você acha que eu tô preocupado com o perdão de Deus? Quem tem que estar preocupado com o perdão de Deus não seria o bandido? Ah, não, mas você quer aplicar a lei do olho por olho, dente por dente? Sim, claro que eu quero. Claro que eu quero, porque eu vou repetir. Se o cara faz isso com um policial, o que, é que ele faz com um cidadão comum? O que, é que ele faz com um cidadão comum? Você viu algum grito da imprensa sobre isso? Você viu alguma militância? Será que o pessoal dos direitos humanos vai lá na casa do policial, na família do policial, prestar alguma homenagem pra ele, pra família, as condolências? Será? Será que vai? E eu tenho que me preocupar com o perdão de Deus? Ah, não, porque nós temos que perdoar, amar o próximo como a ti mesmo. Olha, eu amo o próximo como a mim mesmo, desde que ele não interfira na minha vida, desde que ele não me prejudique, porque a minha filosofia de vida qual é? É seguir o meu caminho, viver da melhor maneira possível, sem me prejudicar e sem prejudicar o outro. É isso que eu quero. Se o próximo também tem essa mesma filosofia, eu amo como amo a mim mesmo. Aí sim. Agora, a partir do momento que o próximo fala assim, não, não quero ver esse cara feliz, eu vou tentar destruí-lo. Aí nós temos um problema, aí eu não vou amá-lo, aí eu vou odiá-lo e vou destruí-lo. Você não tenha dúvida do que eu estou dizendo. Hã? Porque é nesse mundo aqui que eu nasci. Onde é que eu nasci? Em Saturno? Aí peguei uma nave espacial, vim pra cá e aí minha nave explodiu, não tem mais o que fazer.
Não consigo mais voltar para meu planeta natal. Eu estou no planeta Terra. No planeta Terra as leis são essas. Planeta tal que o Deus que você encheu a boca aí para falar, criou. Me colocou neste planeta, nesta sociedade. Para sobreviver aqui, nessas condições. E aí eu tenho que me preocupar com perdão. E o bandido só se preocupa em pegar uma arma de fogo, chegar no farol e dizer assim, me dá aí o teu carro, ou me dá a tua moto. Vamos, rápido, perdeu. E se eu não dar rápido, ele atira na minha cara. Aí eu vou cair no asfalto quente, sangrando até a morte, ele vai montar na minha moto e vai embora. Quando ele chegar lá no morro, sabe o que ele vai fazer? Ele vai vender a moto. Vai pegar uma cocaína, vai pegar um dinheirinho. À noite, ele vai pro baile funk. Se vangloriar, não sei o quê, mais um, não sei o quê. É isso que ele vai fazer. Enquanto eu nem existo mais. Enquanto a minha família tá destruída, morreu junto comigo. Enquanto ele tá lá, sirigatiano, cheirando pó, com as vagabundas no morro, sabe onde que o cara que ele matou tá? Dentro de um caixão, sendo velado. E você preocupado com o perdão de Deus. Quando um cara chega pra mim e diz assim, eu sou ateu, eu não acredito em Deus. E ele diz assim, ele usa o seguinte argumento. Onde é que Deus estava quando o cabo Cardoso foi assassinado? Tem ateu que fala isso. E eu nem discuto muito, mas quando eu quero falar alguma coisa, eu digo assim, olha meu amigo, o que o ser humano faz com outro ser humano só diz respeito ao ser humano. Só diz respeito ao ser humano. Porque se Deus intervisse em todas essas situações humanas, ele seria controverso na questão do livre-arbítrio e da consciência humana. Quer dizer, eu criei o ser humano, o homem. Eu dei a ele consciência, ou seja, ele sabe o que é certo e o que é errado. Ele tem pelo menos noção que sabe disso. E dei a ele o livre-arbítrio. A partir do momento que ele fez isso, ele fez com um propósito, vivermos da nossa maneira. Conduzirmos o mundo da nossa maneira. Porque se fosse para ele intervir nas ações humanas, não precisava da consciência do ser humano. Não precisava dar livre-arbítrio. Nós seríamos todos animais. Irracionais. Você está entendendo? É por isso que Deus não se envolve nisso. Porque questão humana tem que ser resolvida pelo ser humano. E resolvida de forma que seja resolvida. Não é passar pano. Você está entendendo? Essa é a minha analogia. É nisso que eu acredito. Porque não é possível. Não é possível que o senhor aí, dono desse comentário ou outro, os caras aí, acreditem de fato que ele vai descer aqui e fazer um milagre e salvar toda a humanidade. Aí você está brincando com a minha cara. Porque nós estamos nos destruindo dia após dia, ano após ano, século após século. E nada muda para bom. Só para o ruim. Porque o ser humano tem que administrar essa porra. Então para com essa conversinha mole de perdão, de milagre. Enxerga a tua realidade e vê o seguinte, é tu que tem que resolver essas porra, rapaz. Os policiais que prenderam esse safado, olha, eu não sei as condições que eles prenderam também, às vezes não dá pra fazer o que tem que fazer, mas o senhor sabe muito bem o que teria que ter feito com esse cara. O senhor sabe muito bem. Aí eu fico meio cansado. Porque discordar de uma coisa ou outra é óbvio, tranquilo, natural. Agora, inocência demais. Nessa toada que nós estamos aqui, inocência, não dá não, cara. Não dá. Olha, eu sei que eu tenho uma guerra interna comigo, desgraçada, desde os meus 11 anos, eu sei. Essa guerra aqui é pra mim não perder o controle, cara. Eu tô eu só tô sendo bem sincero com vocês aqui. Eu estou a um passo no meu limite. Eu não sei se vocês já passaram pelo que eu passei. Ou algo parecido. Mas eu preciso que os senhores entendam o seguinte. Que é uma coisa que você carrega que não sai. Porque não tá na tua mente. Não tá na tua memória. Tá na tua alma, cara. É uma dor na alma. A injustiça é uma dor na alma. É uma dor na alma. Quando você ceifa a vida de um policial da maneira que aconteceu ali, você tirou a humanidade dos filhos do cara. Isso aí vai ficar pra sempre na cabeça desses garotos, como foi o caso daquele empresário
que foi assassinado na frente do filho dele, de 4 anos. Não sei quanto tempo faz isso, deve ter uns anos já. Aquilo nunca mais vai ser na cabeça daquele moleque, cara. E você fazer isso, você tirou a inocência daquela criança. A inocência, a pureza. Você acabou com isso. Isso é um crime contra a humanidade de alguém. E um crime contra a humanidade não pode ser tolerado de maneira nenhuma. Ele tem que ser automaticamente punido com a morte. Ah, mas aí vão vir com a história do perdão, da segunda chance. Cadê a segunda chance do Cabo Cardoso? E agora no Natal? Agora, dia 7 hoje. Daqui uns dias é Natal. Como é que vai ser o Natal dessa família? Você parou pra pensar? Sabe por que eu falo essas coisas, cara? Porque eu passei quantos Natal depois das coisas que aconteceram na minha família? Quantas vezes eu tive que olhar pra minha mãe chorando? Nos primeiros Natais. Meu pai era mais forte, talvez chorasse sozinho e isoladamente. Quantas vezes eu tive que ver isso? Eu não tinha como consolar, porque eu também estava inconsolável. E o bandido vai estar preso, no máximo preso. A família dele tá seguro lá. Por quê? Porque ele matou um policial, ele está seguro na prisão. Nada vai acontecer com ele lá. O Natal, o novo dele, será normal. Porque vai ver um bandido desse, tá mais acostumado a ficar preso do que na rua. Então pra eles é um Natal, um ano novo, um aniversário normal. E aí você vem me dar um papo de perdão. De todas essas coisas nós temos que resolver antes. Todas essas coisas nós temos que analisar. Todas essas observações. Meu amigo, Deus deve estar olhando pra humanidade e falar assim: vocês são covardes. Vocês são frouxos, não foi pra isso que eu criei vocês. Mas vamos ver até onde vai isso aí, porque eu não vou interferir. Ele deve estar assim, mas puta que o pariu, hein? Puta que o pariu, como vocês são fracos. Não se esqueçam que antes do Novo Testamento havia o Velho. É interessante dar uma passadinha ali às vezes, viu? É bem interessante. Senhores, me alonguei bastante. É mais um desabafo, porque eu meio que tô cansado dessa historinha aí já. Tô cansado. Só que eu também não vou ofender, porque é o seguinte. Eu não sei, parece que algumas pessoas no Brasil vivem uma outra realidade. Eu não sei, tem coisas que as pessoas fazem que, assim, é até irrisório. Tamanha sorte que tiveram em não morrer, em certas situações. A minha humanidade foi tirada com 11 anos de idade. A minha pureza de humanidade, não, ser humano ainda sou. A minha pureza foi tirada com 11 anos de idade. A minha bela visão do mundo foi tirada com isso aí. Porque ali eu vi o que o ser humano faz com o outro, por causa de bobagem. E aqueles que têm o poder, que deveriam punir, passam a mão na cabeça e dizem: ah, não é com a gente, dane-se. E aí, você tá preocupado aí com o perdão de Deus. Tá bom. Tá bom. Eu só espero, cara, que não, nada, nunca desse tipo aconteça com você. Não aconteça. Eu peço que isso não aconteça, porque só quem passou sabe a dor que é a injustiça. A dor que é ter essas imagens na mente pra sempre. De ver a mídia tratando como nada. De ver a militância tratando como nada. De ver muitas vezes a família virar as costas até pra aquelas pessoas. Só quem passou sabe. Ou aqueles que se colocam no lugar. Essas pessoas também têm um pouquinho de noção. Mas só quem passou sabe. Tô preocupado com o perdão de Deus não, viu? Se eu fosse policial, eu ia matar a rodo. Tô nem aí. Pô, a gente acerta lá em cima, a gente acerta. Não ia justificar, não ia pedir perdão, porra nenhuma. Ah, bom, não queria que fosse assim? Pois tivesse me feito nascer na Áustria, então. Na Austrália, no Japão, no Brasil, onde tem que ou é matar ou morrer? Ué, você queria o quê? Você queria o quê? Vamos parar com essa fantasia aí, viu? Vamos parar com essa fantasia aí, vamos enxergar a realidade aí. Porque se não for assim, cara, olha, melhor desistir de tudo. Meus amigos,
Desde já lhes desejo um feliz Natal, na medida do possível, claro. Um feliz ano novo. Eu volto no dia 3 de fevereiro. Essa semana, a sexta-feira, terá a última live do ano também, com o Guilherme de Viking, às 9 da noite, a sexta-feira. Um abraço e até mais.